Hello, people! Estamos de volta com Lost and Found Co., a demo, porque houve uma atualização e agora ela tá em português, finalmente! E eu fui lá e deletei todo o meu save para começar do zero, que eu quero ver como tá essa tradução e tal, já que eu já joguei a versão em inglês, vamos jogar a versão em português. Thank you very much for Lost and Found Co. to readily translate basically all the demo into Brazilian Portuguese. That means a lot, so I can share with more people and they know what they have to do, okay? Thank you! Olá! Pra quem tá vendo a primeira vez, esse é um jogo de achados perdidos. Sabe aqueles jogos que você tem uma imagem e você tem que achar coisa neles? Então, Templo da Mei Quaquá, ok. Arraste para mover a câmera ou. Gente, é uma graça esse jogo, gente. Para onde esse pato foi? Objeto escondido e dica. Esse é o seu objetivo. Encontre-o para completar o seu nível. Se você estiver empacado, você sempre pode clicar no ícone para ver uma dica. Tente clicar nisso. De boa na lagoa. Patinho! Moleza, né? Agora vamos encontrar o pato. Ele tá pra cá. Olha aqui. Olha aqui! Pega ele! Não tá no automático não. Aí está você, seu bichinho preguiçoso! Vale também frisar o fato de que na primeira vez que eu tentei jogar a demo, os personagens não estavam aparecendo nas cutscenes assim. Eles não estavam se mexendo, sabe? Se vocês forem assistir o outro que eu fiz, ele estava completamente sem nada. Agora tá aparecendo. Quá! Eita! Quer saber o que eu gostaria agora? Um belo pato assado! Quá? Não! Olha, como pinguim, eu devo falar que não gostei dessa história, tá? Não acho divertido, não acho legal. Acho uma presepada. Tá bom? Presepada. Não, por favor, não me transforme em um pato assado. Patinho! Eu sou só um patinho, deixa eu cochilar. Patinho, acorda! Hã? Acorda! Ô louco, meu! Ô louco, bicho! Olha, acabamos de conseguir nosso primeiro. Eita, você tá bem, deusa? Nossa forma patética de novo. Não se preocupe, deusa. Eu acho que você está fofinha. Fofinha? Como você ousa me chamar de fofinha? Sou uma poderosa dragonesa. Eu só acho que seria bom para nossa empresa ter um mascote marcante. Que é? Eu sou a chefa aqui, não uma mascote. Sim, claro. Como eu estava dizendo, acabamos de receber o nosso primeiro pedido. O quê? Sério? Sim, estou surpresa. Pessoas realmente querem que encontremos coisas para elas. E o que diz aí? Vamos ver. Nosso cliente vai esperar a gente na loja de doces da Vila de Ameixa Murcha. Que coisa fofa. Espera, você acabou de dizer doce? Segura o pato um minuto. Nós não temos dinheiro, esqueceu? Ah, quando é que eu vou poder comer outra coisa além de pão dormido? Então para de reclamar e se arruma logo. Não queremos nos atrasar para o nosso primeiro trabalho. Tá bom, tá bom. Vamos jogar o modo história. Papai já foi. Agora vamos ao primeiro pedido. E vamos jogar. Eu quero ver como é que tá a tradução das coisas. Thank you.
o primeiro pedido. Quê? Isso é sério? Pensei que o trabalho de achar coisas era uma piada. Pera, tá me dizendo que esse moleque é o nosso cliente? Ah, vamos tentar conversar com ele primeiro, Deusa. Você fala com ele, então. Ah, seu cliente, você pode nos dizer o que está procurando? Lanchinhos, é claro. Um monte deles. Escuta, moleque. Eu sou uma deusa poderosa e não tenho tempo para esses joguinhos. Ah, calma aí, deusa. Mas eu tenho tudo sob controle. Vocês querem essa moeda, certo? Te daria isso se você for capaz de me trazer todos os lanchinhos raros daquela loja. Deusa, eu acho que nós precisamos disso. Então, vocês topam? Tudo bem, faremos isso. Fantástico, vamos entrar. Ô, meu pai do céu. Juju. Tem algo errado, Deusa. Estou sentindo uma estranha energia vindo desse buraco. Energia? Uou, tá tudo tremelicando? Um bolo acabou de surgir? Mas ele parece meio sem graça. Ah, não tem erro. Isso é um encosto disfarçado como um bolo. Meu Deus, eles traduziram como encosto. Oh my God. Is that the translation that they used? Oh no. Assombração? Correto, é um espírito que traz todo tipo de azar. Nós chamamos de Zika. Oh my God! Who translated this? Oh God! Mano... Zika, né? É de comer? Tá com minhoca na cabeça? Eu acabei de dizer que é um espírito do mal? Corre, pega ela! E nem pense em colocar na boca. Fique de olho em objetos que têm suas cores removidas e estão tremelicando. Talvez tenham mais algumas zicas escondidas por aqui. Tá bom. Vamos pegar então a zika. Refri de uva. Tente usar isso nesse objeto, segure. Aquele pássaro ali parece estar desesperado querendo também. Usar uma zika pode revelar uma dica extra. Use com ela quando você empacar. Zikas são objetivos opcionais. Elas estão disfarçadas como objetos comuns, são esgotadas, tremelicantes e meio sujinhas. Zikas trazem má sorte. Ajuda a capturá-las para deixar todo mundo feliz. Zikas capturadas podem ser usadas para revelar uma dica extra. Não tenha receio de usá-las se eventualmente você empacar. Então agora... vamos clicar em tudo. Se eu me lembro bem... tem que derrubar essa maçã aqui, pronto. Acordar a criança. Ah, é! Tem missões extras, não é? Temos que testemunhar atividade paranormal, encontro o gatão preto, encontro zicas. Ah, o gatão preto é esse aqui, ó. Pikamon! Ô, Jesus, tadinho. Pronto, peguei. Eu preciso usar as outras zicas, né? Ah, testemunha atividade paranormal aqui dentro. Aqui. Tá tão escuro aqui? Ah, seu franguinho. É só ligar as luzes. Aí se a gente ligar a luz, a criança some. Viu? Dá pra fechar as janelas. Toma isso. Liga esse ar. Vai, vai, vai. Eu tenho que achar mais zicas. Aonde mesmo que eu acho zicas?
que foi isso? Você não viu nada. Uma maçã, um pintinho. Ah, aqui, ó, uma coisa tremelicando. Pa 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 pa. Isso aqui eu lembro mais ou menos das coisas. Eu não lembro de todas as zicas. Ah, eu aqui! Pô, pô, pô. Ah, tá aqui. Pronto, achei todos. Cadê? Porque eu já posso ir. Aqui tem uma maçã na mão. Essa daqui. O negócio de beber, bebida tá aqui, mas não é esse aqui não. Ah, tá aqui, eu acho, não? Ô, minha senhora! Onde que tá mesmo essa garrafa? Aqui. Obrigado, gato. Impossível! Não acredito que vocês se encontraram todos! Esse lanchinho era o favorito da minha mãe. Ela costumava comprar pra mim e pra minha irmãzinha. Eles não vendem mais. Como você conseguiu? Bom, Bobó tinha um no quarto... Shhh, Paty. Não precisa contar nada. Pera aí. Isso aqui é um ou outro. Não precisa contar nada pra ele ou não precisa contar tudo pra ele. One or the other, ok? Não precisa contar nada pra ele. Vamos dizer que é um segredo do nosso negócio. Agora, dá cá essa moeda. Legal, vou falar bem de vocês pros meus amigos. Boa. Tem que ir, falo com vocês depois. Ei! Uma fase completa. A criança foi. Aí agora ela vai pro hospital. Eu acho que é a irmãzinha dele, né? Ai, ai. Tudo feito. Deseja voltar agora? Vamos voltar, já foi feito tudo. Ai, ai, quem poderia imaginar que encontrar aqueles petiscos seria uma baita dor de cabeça? Ah, eu só queria voltar aí. Que horas são mesmos? Ah, não, perdi meu show favorito. Bom, né? Pelo menos a gente fez nosso trabalho direitinho. Mas eu que fiz quase tudo, né? Bom, nada mal pro seu primeiro trabalho, Patinho. Então, eu tenho que continuar fazendo isso, certo? Encontrar as tralhas das pessoas, fazê-las felizes. Exatamente. Esse é o dever de deuses como nós. Ah, por quanto tempo? Até eu ficar famoso o suficiente pra voltar para o céu. Ah... Quê? Você tá reclamando? Não. Você não quer terminar como um pato assado, né? Ah! Né? Tenho certeza que você seria uma pata assada saborosa. Não, eu tenho um gosto ruim, tipo, muito ruim. Pip, pip, pip. Ah, olha, outro pedido chegando. Vejamos, dessa vez temos que achar um capitão desaparecido. Capitão? O que é isso? Eu ouvi sobre isso em algum lugar antes. São pessoas que comandam navio, atravessando o oceano, rio, até mesmo no céu. Uau, isso quer dizer que nós vamos até o céu? Não, não, não. Será pelo oceano dessa vez. Uau, um pato migratório uma vez me falou sobre o mar, mas eu nunca vi de um de verdade. Então esse é seu dia de sorte. Nós vamos para a Ilha Templar, um ótimo lugar para beber e resenhar com gente boa. Resenhar? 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 Quantos anos você tem, ô Gen Z, do caceta? Parece que você já conhece esse lugar. Você já foi lá antes, Deusa?
Digamos que eu vou sempre lá a negócios. Sabe, eu era uma deusa ocupada, afinal de contas. Negócios, sei. Mesmo assim, já temos que ir. Se prepare, o lugar tá com certeza abarrotado. Dá pra saber que não vai ser fácil. Sim, deusa. Deixa eu ver aqui, o Kenta mandou alguma coisa. Ei, Patinho, muito obrigado por me ajudar a encontrar esses docinhos raros. Minha irmã ficou tão feliz, ela tá melhor agora. Vamos brincar juntos a qualquer hora. Ai, Kenta. Oh! Isso aqui deve ser pro main jogo. Vamos aqui pra dentro. Oh, que bonitinho! Meu Deus, eu não tinha entrado aqui. Tem uns tanuki. Oh, meu Deus do céu, que coisa fofa. O que é isso aqui? O que é isso aqui, hein, ó? Eu queria trocar. Não tem como eu trocar? Tem sim. Tchau. Achei que é mais bonitinho. Ah, deixa o vermelho mesmo. Ah, isso aqui. Portão. Acho que esse portão aqui é mais bonito. Esse aqui também. Pronto. Mudei tudo, que eu sou desse. Os pedidos. Ah, esse aqui são outros, né? Que eu já tentei fazer. Esse aqui é o modo história. Que a gente tá tentando rever. A gente tá tentando refazer. Porque agora tá em português de Brasil. Tá em brasileiro. Ih, não li. Passou rápido. Uau, está bem notado aqui. Por onde é que deveríamos começar a procurar pelo Capitão Desaparecido? Vamos perguntar para Bruce. Ele sabe tudo sobre esse lugar. Bruce quem? Um velho amigo meu, dono daquele bar. Ele deve estar lá dentro em algum lugar. Vamos achar ele. Bora! O que eu tenho que achar aqui mesmo? Não esqueça, você pode mudar de andares aqui. Eu sei, meu bem. Eu sei. São 3 andares. Doido para você acabar comigo. Conheço o artista lendário, encontro 5 zicas, reúno todas as ovelhas desaparecidas, apoio artistas urbanos. Marque o local do tesouro. Ó, o artista urbano é esse aqui. Olha o One Piece aí. Ah, não! O Luffy tá aqui pra dentro, não tá? Ei! Ah, o local do tesouro. Aqui. Aí eles vão pegar. E fantasma pra todo lado. O que caiu na água mesmo? Eu adoro esse aqui. A cara dele! A cara dele! Olha o Luffy aqui. Aí, ó. Vamos ver ele aqui. Essa era que eu sempre esquecia. Outra ovelha aqui. Pô, pior que achar o Juju aqui é um inferno, mano. Quase que eu aperto pra entrar de novo.
Bom, eu tenho que achar o dono do bar primeiro. Olha aqui. Hein? Que roupa é essa? Ah, não se preocupe, você está ótimo. Nós realmente temos que servir essas bebidas? Vai ficar tudo bem, apenas sigam os pedidos do Bruce. Talvez ele seja o único que sabe onde o capitão está. Eu vou esperar aqui. Volte quando terminar. Tá, esse aqui é o lendário artista. É o Dave Baxter. Não, mentira. É o Bunny Jackson. Luigi! Ah, há um Juju aqui. Alto na nada. Acho que isso aqui tá no primeiro andar, não tá? Pior que eu tenho que entregar pra essa corna aqui, né? Aqui, ó. Aquela aqui. Meu Deus, ela virou um coelho. Bom, ela é dona do salão do coelho, né? Então. Preciso achar mais uma ovelha desaparecida. Meu Deus, ficou alto do nada. Calma aí. Agora eu consigo pensar. Pô, um som muito alto, eu não consigo pensar, não. Aqui, Bad Juju. Juju! Onde é esse aqui? O uniforme bem preparado para o sistema do bartender. Quem sabe se você olhar para baixo, você consegue ver ele. Para baixo... Aqui. Esse aqui eu tenho que entregar para... Um cara que tá fazendo uma competição de comida. Eu acho que ele tá no segundo andar. Que ele mesmo. Meu ele no porco, tadinho. O comilão lendário. Ele está dando o seu melhor pra manter seu título de campeonato. E aí você transformou ele em porco, seu safado. O capital tá aqui dentro. Aqui pra então. Ele saiu do bar. Ó. Rufy! Ele saiu do bar correndo para encontrar seu amigo recém-chegado. Não me diria o garçom não encontrar. Isso aqui é... Falando sobre o... Ele virou o Mac. Monkey D. Rufy! Cadê a última ovelha? Ah, mas eu sempre perco as porcarias do negócio. Ah, ela aqui. As ovelhas é tudo. Pronto. Ai, que susto. Só falta Juju, né? Faltam dois Juju que eu não vou achar de jeito nenhum. O bartender deixou isso na mesa pra gente servir. Qual mesa? Não, tem que estar do mesmo lado. Comparado pelo próprio Lúcio
criando como presente com um velho adversário. Comparado não. Comparado não, tá escrito errado. Eu acho que é concocted. E aí eles traduziram como comparado. Constructed, alguma coisa assim. Um velho adversário. Velho rival de Bruce desde a época da Escola da Marinha. Mesmo aposentado agora, seus companheiros ainda vêm visitá-lo. Ele tá pra cá, não tá? E o Gus? Gus! Aí, ele aqui. Tem. É, virou pinguizão, mano! Carter deixou isso em algum lugar na frente do boteco do Bruce. Depois de uma chamada repentina da Nereza, coitada. Para. Ah, ele veio pra cá, né? O tal do Carter. Na frente do boteco do Bruce. Aqui. Ah, dá que tá policial? Sinceramente, se eu ser um policial, deixa o Carter muito tenso. Ele precisa relaxar às vezes. Cachorrinho de verdade. E que é isso? Ele deixou na mesa para a gente servir. Qual mesa? Se eu não me engano, é para ela. O Dank, não é não? Esse aqui, essa corna. Tomando um chá na cara. Ah, é pra esse cara beberrão aqui? Não, não, não é você. É o que tá aqui em cima. Esse aqui. Virou um prudo. Aí, falei que o capitão tava aqui dentro? Arararam. Então, o capitão chamado Pia está trancado dentro do sótão. Imagino que confusão ele causou para acabar preso aqui. Nada com Bad Juju aqui, né? Tem? Está bem, senhor Pia? Onde é que eu tô? Só tô no boteco do Bruce, claro. Que? Como? Espera, minhas coisas, todas as minhas coisas inestimáveis subiram. Ontem à noite, aquela mulher, o truco, aqueles malditos trapaceiros. Ah, então foi assim que você foi jogar aqui. Roubaram-lhe tudo. Então, dizem que você é o único aqui que sabe navegar. Você pode nos ajudar a chegar na Ilha Sorridente? Confio, eu quero ajudar, mas eu preciso encontrar minhas coisas antes. Não preciso se preocupar, vamos cuidar disso, né, Patinho? Sim. Sério? Vocês são meus salvadores? Essas são as coisas que eu preciso que vocês encontrem. São meus salvadores? Que estranho. Uau, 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 uau. Eu sabia que tinha que pegar isso aqui. Eu lembro que o stopwatch é esse aqui. A foto. Aqui, ó, essa corna. Casaco favorito do Pia. Ele pendurou em algum lugar enquanto estava na fila do bar. Fila do bar.
Filha do mar. Mano, eu não lembro onde é que ele tá, onde é que brotou. Mano, esqueci real onde é que ele botou. Mano, real, esqueci. Um tesouro de família passado de geração em geração, perdido numa aposta injusta. Roubado pelas rateiras peçonhinhas do mar, provavelmente confundindo com comida. Ah! Isso aqui? Aqui. Perdido na aposta injusta. Isso aqui. Eles roubam. Aqui, eles estão sentando em cima das cartas. Rapaz, eu esqueci real onde ele botou essa porcaria desse casaco. Ele tava na Vila do Mar. Na Vila do Mar. Pendurou em algum lugar enquanto estava na Vila do Mar. Jesus Cristo. Eu devo estar cegueta. Eu realmente não lembro o que tá isso aqui. Onde as pessoas estão na fila. Obrigado, meu amor. Obrigado. Ele tá como capa do capitão. Não é capa, meu filho. É... casaco. Provavelmente é cape, né? Botaram capa. Ah. Ah, mano. Ok, pronto. Já foi. Eu não sei se eles botaram mais coisas, mas eu acho que esse é o último da história. Não é? Que eu não lembro de mais nada. Parará. Ah, mano, não vou ficar procurando Zika aqui não, dá licença. Eba! Conseguimos? Aposto que seu Piá está feliz em ter as coisas de volta. Pra pensar, aquela mulher com a máscara roxa era muito assustadora. Eita, você está bem, Lisa? O que você quer dizer com bem? Eu estou sempre bem. Ah, parece que bebeu a especialidade do Bruce demais. Bom, fazer o quê? Aquela bebida estava boa demais. Sinto que trouxe o melhor de mim. Talvez é por isso que todos parem... Talvez é por isso que todos para quem demos viraram animais aleatórios. Talvez. Eu ouvi dizer que ele usou algumas maçãs mágicas estranhas pra fazer. Maçã mágica? Parece delicioso. Ah, vou te dar algumas quando ficarmos mais próximos. Ah, isso vai demorar tanto. Não, se você trabalhar duro, Patty.
Falando em trabalho, chegou um novo trampo. Pera, o quê? Alguém mais levou? Não, alguém mais não. Someone else, né? Então, outra pessoa pegou? Mas como? Que você é tão devagar! Fei, o que você está fazendo aqui? Vim pra dizer oi, um velho amigo que está prestes a perder seu pequeno negócio. Ei, você olha a boca. Ou se não, você vai? Continua, estou ouvindo. Deusa, eu acho que nós deveriam desistir e chorar pra mamãe. Como é que é? Que vocês lerdões nunca vão ganhar da gente? Sem chance? Não importa o que vocês façam, nós sempre seremos mais rápidos, melhores e mais fortes que vocês. Chega, Gus. Mas... Então, vocês são os imitões que estão tentando roubar nosso trabalho. E o que faz você... O que você vai fazer a respeito disso? Ah, talvez se você fizer uma carinha pidona na sua forma fofa, pode ser que eu fique mais generosa. Ah, que atrevimento. Bom, você estava tentando ajudar. Vamos, Gus. Estamos de saída. Não quero desperdiçar mais tempo nesse lugar desagradável. Afirmativo, senhora Itafé. Não se atreva a me atrapalhar. Deusa? Deusa, você está bem? Não, não estou bem. Bora, não temos tempo para perder. Onde estamos indo? Contrato emprego antes que eles roubem de nós novamente. Vamos partir. Ei, espere por mim, Deusa. Viu? Pam, pam. Eu quero ver aqui, é o Bruce. Ei, moleque. Fantástico trabalho no outro dia. O pessoal do meu bar tem perguntado sobre você. Quer trabalhar para mim de novo? Salve, Pato! Lembra de mim? Você me deu uma gorjeta no boteco do Bruce. Agora eu tenho dinheiro suficiente para ir à Vila da Meixa Murcha. Até consegui compor uma música nova. Acredita nisso? Ninguém me segura. Espero te ver de novo. Chris, o músico de rua. Então, gente. Tem ainda os pedidos aqui que eu posso fazer além, né? Desses daqui. Só que eles são gigantescos, tá? E eles têm muita coisa. Eu queria só mesmo jogar essa atualização pra ver como é que tava a tradução, tá? Porque se vocês quiserem ver como é que é o joguinho mesmo, podem assistir a outra demo que eu já joguei. Eu vou jogar esse jogo quando ele lançar, com toda certeza. Toda certeza. Mas até lá, nos vemos na próxima. Tchau, tchau!